No vídeo de hoje vocês vão ver uma parte do que eu faço todas segundas, quartas e sextas lá no meu Instagram, que eu chamo de horário de escritório. É o Clube 0800, uma mentoria gratuita onde eu falo com meus mentorados da Skin The Game e você pode aprender com eles o que eu tô falando, ensinando eles de graça, tá? Então me segue lá no Instagram, não perca essa chance, segunda, quarta e sexta, 8 da manhã e confere, te vejo lá. Opa! E aí? Oiê! Tudo Rafa, tudo certo? bem? Tudo bom? Tudo certo. Ô, Rafa, ah, que bom que tu me Tudo. chamou. Eu tô querendo alavancar as minhas vendas do produto, tentando e não tô conseguindo Tá. alavancar as vendas do meu produto. Eu posso te mostrar ali as métricas para ver o que que tu acha? Manda para mim no Instagram, você consegue? Sim, já tá tudo pronto aqui, só te mandar. Então pode enviar aí. Pode mandar. E daí tem um outro. Esse é o único produto que eu consegui, né? Até porque eu recém tô iniciando, e é o único produto que eu consegui. Dá certo. E daí eu testei um outro produto, só que, tipo, ele tá vendendo, depois eu te mostrar, e só que não tá. Tá dando muito prejuízo, sabe? Só que ele vende, eu não entendi isso. Vou te mandar também. É, Mas eu pelo que eu quero vi. tentar instalar e outro eu quero tentar vender ele. Quantos MVMs você fez para chegar nesse criativo? Ah, quando eu iniciei ele, eu não tava no teu curso. Então, eu fiz tudo à moda louca por conta própria, sabe? Tipo, eu realmente não Saquei. tinha conhecimento. Eu Tá. não tinha conhecimento. E Aham. daí, mas eu fiz assim por conta própria, eu testei vários públicos. O que mais deu certo foi o aberto. Mesmo testando assim, sabe? O que mais deu foi o aberto. E daí eu tô. Aparece aí que eu aumentei, né? Tô testando desde hoje de manhã a landing page que eu fiz com o teu modelo para ver se melhora. Eu acho que vai dar igual, sabe? Se dá igual, tem que ver. Aí quando tiver assim igual, você deixa mais uns 2 dias, 1 ou 2 dias para ver o que que vai dar, tá? Tá. Mas é o seguinte, quanto que você vende esse produto, preço final? Tá 156,40 mais 9,99 de frete. Tá. Então 156 mais 9,90, correto? Correto. E qual que é o markup disso? O markup que se tipo, o produto custa 50, Ah, eu acho isso por multiplica certo. por 3. Acho que tá 2. Tá. Então tá bem ajustado esse markup aí. Tá bem ajustado, não posso baixar. Ai, mas vocês são muito engraçados. Assim, você pode baixar se você for ganhar minha rios de dinheiro, você concorda comigo? Se for vender mais. Se for ter mais lucro, você abaixa, correto? Ah, sim, lógico. Então você tem que testar. Mas beleza, você seguiu o fluxo de teste ou ainda não? Eu fiz todos os testes que tu falou lá, depois eu fiz, sabe? Fora de ordem, porque, que nem eu disse, eu iniciei antes. Mas tudo que eu pude, eu testei. Assim, até aquele do tipo do trade lá, de iniciar de manhã e aumentar o valor para ver o que acontecia. E Tá. daí fiquei bastante no preju. Tipo, preju não, né? Sempre deu bem, só que. Tipo, não tá alavancando. Tu acha que tem a possibilidade de alavancar isso aí? Então, seu custo por finalização de compra, se eu não estou vendo errado, você me É o mandou primeiro. o último é de outro produto, que também está É. muito bom. Assim, 3,88 por finalização de compra é muito bom. Então é só questão de ajustar ainda melhor a oferta, mas tá bom. O seu outro produto está com custo por finalização de. Você não colocou aqui, colocou R$ 4,10. R$ 4,10 para alguém finalizar a compra. O ideal é R$ 1, de 1 a 3. O seu está 4.
Deixa eu te fazer uma pergunta, você me responde rápido. Você testou aumentando o preço do frete ou não? Sim. Você colocou o frete quanto? O maior assim que você colocou? 15,90. Tipo, eu colocaria ou 25,90 ou 29,90 nesse frete aí. É, óbvio que eu teria que testar, né? Então você tem que rodar a grade de teste e ver. Porque o seu finalização não tá com R$ 1, quer dizer que o preço tá caro. Quando o preço tá R$ 1, quer dizer que, tipo, o mercado aceitou muito que esse preço, o produto vale muito mais do que o valor que você agregou nele. Então, quando tá acima de R$ 1, é porque ainda tá caro para a maioria das pessoas em grande escala. Então, o que que eu tento fazer? Aumento mais, jogo mais no frete, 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 até abaixar para R$ 1. Mas óbvio que tem que ver também a inclusão de informação de pagamento, se isso vai aumentar muito ou se vai aumentar ou diminuir. Eu vi que tem bastante finalização de compra perto das compras. E a finalização, não sei se Não, aparece para mas ti. aparece. Não, mas isso daí é qualquer coisa na vida. Se você for fazer, vai ter essa. Isso daí. Qualquer ramo, qualquer produto, qualquer mercado, sempre vai ter mais pessoas finalizando do que comprando. A média de conversão no mundo é 2,8 de e-commerce. Então, sempre vai ter muito mais. Aí, o que que eu faria se eu fosse você nesse produto? O markup já está bem ajustado. O mais fácil é negociar com fornecedores para ver se abaixa o preço do produto. Tá? E eu não sei se você consegue fazer isso. Então, Já negociar. mandei, mas tem que tentar de novo. Eles fazem assim, eles não falam nada, sabe? Não respondem. Sim. O próximo passo é o criativo seu. Ele está variando muito em termos de custo por visualização. Tem uns que tá R$ 1, tem outros que tá 81, tem outros que tá 50. Mas no overall tá bom. Eu acho que de agora o seu 80-20 seria finalização de compra. Então eu testaria aumentar um pouquinho mais o frete e abaixar o preço do produto. Você falou que você já fez, mas assim. Quanto tempo você deixou assim para ver? Ah, 1, 2 dias. Eu colocaria assim uns R$ 29,90 e iria ver, tá? Nem sempre é a melhor solução, mas como Colocaria qual o valor? eu colocaria R$ 29,90 e ia bater Ah, do isso pé. no No valor. Tá, entendi. aí o preço do produto ia ficar R$ 1,36. E o preço do R$ 34,90. Sacou? Que aí vai ficar Sim. praticamente a mesma coisa. Tá. R$ 34,90. E tipo, tentar. Eu não vi sua página de vendas. Quer Aí ver? me manda para mim ver. Só para mim. E aí a gente finaliza aqui também. Manda aí para mim ver. Aí eu já te falo o que, que eu acho. Essa que você me mandou é o do Shopify, beleza? É, ainda tem a lend nova, né? Tá, manda a landing também. Tá. A lend iniciei dois. Você já assistiu o módulo de conversão? Eu acho que não me lembro. Acho que sim. É que, Tá. tipo, não deu tempo ainda, mas eu não me lembro mesmo, pra te dizer. Não, não tem problema não. Mas tá bem legal. Sua loja tá bem legal. Todas as dicas que tu vai dando, eu tento aplicar, sabe? Nas tuas lives, no teu canal. Os benefícios eu só achei um pouquinho grande. Tá. Tipo, quando você tiver algum benefício que ele é muito grande, tenta picotar o benefício em subbenefícios, sacou? Em mais bullet points, tu diz? É que tem uns bullet points que estão bem grandes, seu. Sim, verdade. Você mandou a landing page? Deixa eu ver. Então, até agora, você não sabe qual que tá performando melhor. Até uma baderna, na real, entendeu? Eu só vejo no final do dia o lucro geral, entendeu?
O que eu gastei e eu lucrei, mas, tipo, totalmente sem saber exatamente o que que tá legal ali, o que que não tá. Por isso que quando sair tua mentoria, assim, vai ser muito importante. Porque eu vou ter mais tempo, né? Sim, não, com certeza. Mas assim, a sua LP tá bem legal também. Curti. Você colocou coisa de Black Friday bem forte, né? O que que eu E no celular, faria? ela só tá bonita no celular, só que tá horrível. Sim, não, no desktop não tem problema, não. Eu tiraria, depois dos depoimentos, teve só dois depoimentos seu que ficou bom. Na verdade, só um depoimento seu que você fez bem. Os outros dois também ruim. Então dá uma trabalhada melhor nesses depoimentos. E aí você colocou a logo de novo de Black Friday. Remove ela, porque já tá lá em cima, sacou? Qual o depoimento tu gostou? O último? O primeiro. Primeiro? Ah, tá. Porque o último é verdadeiro. O último é verdadeiro. Ai, ai. Não, Tá. mas ficou. É verdadeiro, mas ficou ruim. Horrível, né? Não sei, verdade. Depoimentos para chegar no botão de compra ficou meio grande. Aí aqui cor, preço, legal. E a tabela de tamanho sempre tem que vir antes do botão de compra, sacou? Tá. Então, na hora que você colocar, escolha a melhor opção para você, tem que ter a tabela ali de tamanho. E aí a pessoa consegue escolher para comprar. E o resto tá bom. Beleza. Aí você vai ter que fazer esse mesmo. Depois me manda, talvez amanhã, depois de amanhã. Tipo, além de peixe performa melhor. Você tem que bater o martelo em uma, sacou? Tem que definir Sim. uma. Que é difícil rodar para as duas no mesmo tempo. Sim, Mas até porque gasta os demais. dois estão bons. Gasta demais. Mas as duas estão bem legais. Achei que você. As imagens eu achei que dá para você dar uma trabalhada melhor e mostrar mais produtos assim. Vou mandar aqui no. Mostrar mais isso, ó. Sim. Eu acho que se você fazer isso já vai dar uma melhorada. Eu achei que você colocou muita foto no Shopify, tem muita foto desnecessária. Ó, eu vou contar quantas fotos você colocou na sua página, contando o GIF. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Então tem 10. 10 fotos. No Shopify, na página de cópia ali, eu acho muito. Então, dá uma reduzida para 3 ou 4, dá uma enxugada naquilo que você escreveu, para ficar melhor. Fechou? Tá, fechou, fechou. Valeu, Rafa. E é isso, o resto tá mandando bem. Bora para cima, viu? Abraço. Valeu, Tamo tchau, tchau. junto, viu? Fica com Deus.